Hoje eu vou mostrar para vocês alguns dos crafts que dá para fazer com os novos adesivos do CS2, os adesivos do Arsenal, que trazem pra gente um aspecto bem divertido realmente, tá? Já que essas duas coleções têm stickers bem interessantes, se a gente conseguir fazer crafts colocando eles em skins específicas, em posições específicas, às vezes girando os stickers, né, e fazendo combinações, vai dar para fazer muita skin engraçada, tá? Porque essa categoria de sticker aqui possibilita bastante zoeira, digamos assim, tá? Você tem mustache, você tem língua, você tem olhos, e eu vou fazer um vídeo específico depois a respeito desses crafts um pouco mais brincalhões, digamos assim. Se você quiser isso, deixa um like nesse vídeo, eu vou me empenhar aqui para descobrir crafts legais. E essa coleção aqui dos stickers elementais já dá para fazer muita coisa boa. Já vi algumas pessoas craftando algumas skins com esses stickers e vou mostrar então para vocês os principais crafts possíveis que dá para a gente fazer com esses adesivos. Eles vão começar a aparecer no mercado da comunidade da Steam muito em breve, porque já estamos completando aí uma semana de evento, então os adesivos e as skins em geral do Arsenal vão começar a liberar para trade. Tá querendo skins novas pra jogar o CS2, né? Então usa suas skins antigas e troca. Bom, o primeiro craft que eu vou mostrar para vocês é na nova Glock, a Glock Axia. Possivelmente eu faça esse craft também. Eu consegui dropar essa Glockzinha aqui em Minimal Wear. Talvez eu coloque ela em um contrato de troca, mas tem um sticker muito óbvio que encaixa aqui nessa skin, que é o Koi Glitter de Copenhague em 2024. Um sticker de R$2 que tem o mesmo efeito glitter e o mesmo tom de azul da Glock. Então eu tenho a total certeza de que muita gente vai criar esse craft aqui. As pessoas já estão craftando, tá? Ele já é o craft número 1 desse evento Passe de Batalha Arsenal, cara. Muita gente já aplicando 5 Koi holográficos, colando aqui no glitter da skin, fazendo com que seja tipo uma continuação desse azul brilhante na parte de cima da Glock. Eu achei sensacional e é muito barato esse craft, você gasta apenas R$10 para fazer ele. Eu não tava brincando quando eu falei que muita gente já tava fazendo esse craft, é sem dúvidas o craft mais popular do Arsenal. Se você quiser fazer esse craft, tá na tela, é só você rotacionar aí os stickers, colocando um do lado do outro, encostando ali no glitter azul da Glock. Eu tô bem curioso para ver os outros crafts que as pessoas vão fazer com as skins novas, né? Skins novas e adesivos novos junto, é tudo maravilhoso. Mas pro nosso próximo craft, vamos usar uma skin antiga para recriar a Desert Eagle Blaze. Vamos fazer mais uma versão possível de Fake Blaze no CS2. Para isso a gente só precisa desse adesivo aqui, que é basicamente uma chama de fogo, e a gente aplica ele ali no finalzinho da Desert Eagle Knight. Olha só essa combinação, sensacional e muito simples. Eu não sei o preço desse adesivo, porque ele ainda não tá sendo vendido, mas eu acredito que por ser um adesivo paper e um dos mais comuns, vai ser um adesivo bem barato. Então, em qualquer digo, basicamente, você vai poder aplicar ele e criar esse efeito Fake Blaze, né? Tem várias skins de Deagle que dá para você fazer isso, não precisa necessariamente ser a Knight. Bom, esse craft é muito, muito fácil de fazer, né? Autoexplicativo, é só ver essa tela aí e fazer igual se você quiser ter uma Fake Deagle Blaze. Esses adesivos aqui de fogo, eu tenho certeza que a galera vai fazer muita coisa com eles. Só não rolaram muitos crafts ainda, tá? Mas eu já descobri um craft muito bonito e muito simples que dá para você fazer com esse adesivo aqui. Você vai precisar de 4 dele e uma skin de AWP da sua preferência, que combine com o adesivo, né? Que tem essa pegada fogo, laranja, vermelho. No caso, escolhi a AWP Wildfire pra gente aplicar 4 vezes esse sticker no scope. As pessoas já estão fazendo esse craft e eu montei de um jeito aqui que ficou bem interessante. Se liga só, mano. O scope com esses stickers fica combinando muito mais com o resto da AWP, né? Com realmente ali a Fênix. Então, esse daí é um craftzinho muito barato que vai ser tendência.
Tenho certeza que as pessoas vão colar bastante esses stickers no scope das Alps. Para fazer é basicamente isso, você coloca 4, rotaciona do jeito que você quiser para eles continuarem, né? Porque são stickers únicos, mas você consegue fazer eles se unirem aqui basicamente, fazer tipo uma chama de fogo. Eu não vejo a hora de abrir um monte desses adesivos aqui e pintar alguns desses crafts nas minhas próprias skins, porque o próximo craft que eu vou mostrar para vocês, eu possivelmente vou fazer. A gente vai utilizar esses stickers roxos aqui, tá? Desses três aqui, o que vai funcionar melhor, penso eu, vai ser o Bolt Strike, esse daqui, tá? Tipo um raio roxo, porque é o adesivo brilhante, né? É o adesivo papel. E a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez com a WP Wildfire, mas dessa vez escolhendo uma Alp roxa. Cara, esse adesivo parece que foi feito pra WP Lightning Strike. Compara a cor do roxo dessa Alp com o tom de roxo desses três adesivos, cara. Então, você pode customizar totalmente a sua Alp Lightning Strike com eles. E eu já criei algo bem legal, que é mais ou menos isso daqui. São 4 stickers no scope, 2 em cada, e eles estão invertidos. E aí, esse é o efeito final que você tem, cara. Ficou muito bom isso daqui. Eu fiz em questão de segundos. Dá pra você pensar em uma combinação diferente, dá pra usar outro sticker, né? Eu usei, no caso, esse aqui que é o Bolt Strike, que eu acho que encaixou um pouco melhor no scope. Se você quiser algo mais minimalista, esse Bolt Charge dá certo também, não tem nem dúvidas. Então um seria mais pra encher mesmo o scope, pra ficar com bastante roxo. Olha isso, como é que dá uma pulada no scope. Uau, esse aqui eu gostei bastante. E a outra versão, se a gente quiser fazer algo um pouco mais minimalista, que é utilizando esse Bolt Charge, dá pra fazer assim, ó, um pouco mais limpinho, um pouco mais clean o scope da Alp Lightning Strike ou da Alp Roxa que você quiser, né? E fica bem clean, cara, fica bem legal. Parece que faz parte da skin realmente o raio ali no scope dela. E aí, será que eu faço ou não faço esse craft na minha WP Lightning Strike? Tem 4 zeros depois do ponto. Deixa um comentário aí embaixo. Faz tempo que eu tô esperando algum craft aparecer pra eu fazer no scope dela. Era exatamente isso que eu queria, tá? Um craft usando 4 ou 5 stickers no scope. Acho que eu vou ter que fazer esse craft ali. E bom, apesar de eu ter mostrado só crafts com os stickers de elementos até o momento, né? O raio, o fogo. A gente tem ali também outros stickers que em breve eu vou aprender uns crafts com eles. Mas eu já queria mostrar um craft em potencial aqui. Com um sticker que é muito engraçado, cara. Esse sticker aqui, Chompers, que é basicamente a boca de um tubarão, né? Você tem ali a boca, né? Os dentes e o olhinho ali do tubarão. Cara, dá pra fazer um negócio muito engraçado com isso aqui, que eu já vou mostrar pra vocês. Parece que o jogo já sugere, brother. Dá pra você criar a HAL sorridente, cara. Ah, fala sério. Se você raspar um pouquinho, você vai conseguir manter só os dentes sem aquele olho. Tá vendo que o olho sumiu ali? E aí você consegue fazer a HAL sorridente, brother. Mano, os caras pensam em qualquer coisa que dá pra fazer com sticker hoje em dia. Esse aqui eu vi agora há pouco uma pessoa fazendo um craft exatamente assim. Já tem um craft. Na verdade, tem 2 crafts desse já feito. Talvez eu faça o terceiro. É muito simples, né? Você só literalmente aplica o adesivo Chompers e raspa algumas vezes, né? Até o olho desaparecer e pronto. Você tem daí a HAL com os dentes de tubarão. E se vocês tiverem descoberto já algum craft legal que dá pra fazer com esses adesivos do Arsenal no CS2, deixa um comentário aí embaixo. Eu vou fazer um próximo vídeo focando um pouco mais nesses adesivos aqui, que eu já sei que dá pra fazer coisa engraçada com essa linga, com esse olho e com esse óculos. Eu só não tenho certeza ainda quais skins a galera vai escolher, tá? Pra aplicar esses stickers aqui. Eu quero ver os crafts que realmente são mais populares. Tipo aquele primeiro craft que eu mostrei pra vocês da Glock, tá? Eu vou trazer aqui todas as tendências desses crafts do Arsenal. Então a gente se vê no próximo vídeo. Tamo junto. Falou!